ahead of his time. He was a true positionless player. He was able to play inside and out with his strength. He won AfroBasket 8 times. Yes, you heard that correctly, but in case you didn't hear me once, he won AfroBasket 8 times. Let's find out who it is. Please welcome Angelo Victoriano. FIBA is honored to welcome you, Angelo, into the 2023 class of the FIBA Hall of Fame. Congratulations. Thank you, guys. Buenas noches, minhas senhoras. Buenas noches, meus senhores. Muito obrigado pela vossa presença. Estou aqui para falar sobre uma história pessoal. Nós outros tivemos no jogo Olímpico de Barcelona, 1992. O primeiro partido foi com a poderosa equipa do Dream Team One, com aquele jogador muito poderoso. E os outros perdemos por 77 pontos de diferença. Gabazoso já viu. E o segundo jogo era com a Espanha. A imprensa espanhola desclassificou muito a equipa angolana. E na noite do dia seguinte, nós outros vencemos a Espanha. Por quanto, Gaúcho? 20 pontos. É verdade. Essa é a história do basquetebol angolano, que muito promoveu também a África, pelos bons resultados que foi tendo ao longo da carreira. Nós outros fizemos muito bons campeonatos, mundiais, Olímpico Game, muito bons resultados. Depois de vencer a Espanha, perdemos por 3 pontos com a poderosa equipa Alemanha, da Alemanha. E fomos melhorando anos após anos. Lembro-me que no segundo jogo com Dream Team 2, Atalanta, nós por mim ganhamos, porque perdemos por 28 pontos, uma equipa dos Estados Unidos, Nacional Team.
e fomos fazendo muito bons jogos. Por exemplo, Angola representou muito bem o campeão, o continente africano. Já ganhamos equipas muito poderosas da Europa, como Espanha, ganhamos o Canadá, ganhamos Porto Rico, ganhamos a Eslovênia, ganhamos muitas outras equipas europeias, que para nós é muito orgulho, porque era muito pequeno, e os outros eram muito grandes, e tinham uma equipa, um campeonato muito, muito grande. Os outros, em Angola, só eram duas equipas que davam o jogador para a seleção angolana. Por isso, me sinto muito orgulhoso por estar aqui, sinto muito honrado pela ser selecionado pela FIBA Mundo para estar aqui nessa aqui hoje. É um orgulho imenso estar aqui. Eu acho que eu todo jogador gostaria de estar aqui. E eu fui sorteado para estar aqui. Estou muito feliz, muito feliz. E queria agradecer a Deus também por essa dádiva que me deu na vida. Muito obrigado, FIBA. Obrigado a todos os participantes. Graças.